Estamos ao vivo, estamos ao vivo, começando mais um News Game, seu programa de jogos eletrônicos e analógicos aqui na Rádio Geek. Meu nome é Pedro Zambarda, sou jornalista, editor desse programa. Hoje é dia 20 de dezembro de 2022, está acabando o ano, gente. Estamos aqui batendo um papão, estamos aqui justamente nos atualizando a respeito de todas as principais... E informações para você ficar por dentro de tudo o que ocorre no universo dos games. Hoje a gente está com uma convidada muito especial, recomendação da minha querida amiga professora da Fatec, a Erika Caramelo. É, que é aluna dela, justamente lá na Fatec. Vou pedir algumas coisas para vocês. Mandem perguntas. Daqui a pouco eu vou espalhar nos grupos de WhatsApp, no Facebook. E eu peço para vocês também ajudem no nosso crowdfunding. A gente tem aqui o, o padrim lá, Drops de Jogos. A partir de valores pequenininhos, menos de 10 reais por mês, você ajuda o site e também participa mais ativamente das nossas coberturas. Também conversa com a gente. Alguns estúdios indies são apoiadores é, deste canal, tanto da Rádio Geek no Facebook, quanto do Drops de Jogos lá no YouTube. E eu quero chamar ela. Ela fez uma, uma mini biografia que eu achei super bacana e eu vou, falar, vou ler aqui para vocês antes dela entrar. Mayara de Oliveira Moura, mais conhecida como, na internet como Mayara Land, joga de tudo em pouco. E ela foca principalmente em jogos indies e brasileiros. Ela é mulher, negra, periférica e LGBTQIAP, trazendo representatividade para o setor, além de proporcionar um espaço seguro para todos. Eu vou deixar aqui as redes dela abertas para você conhecer um pouquinho mais. Ela tem um canal na Twitch, ela tem um canal no Medium. Passou hoje 200 inscritos no, twi no na Twitch, o que é sempre bacana a gente. Passar esses pontos, eu vou colocar aqui na tela o canal delas, dela para vocês conhecerem e vou convidar ela para a gente bater um papo aqui. Esse aqui é o canal da Mayara, eu vou colocar daqui a pouquinho as redes dela também para você acompanhar. Ela gosta de jogos de simulação, está Valley, Coral Island e Badland. E eu vou chamar ela aqui para conversar um pouquinho com a gente. Boa noite, Mayara, tudo bem? Como é que você tá? Bem Boa noite, Marisa. obrigada, tudo bem com você. Tudo tranquilo. Mayara, deixa eu te perguntar: você faz curso de design na Fatec, né? É... Isso, design de mídias digitais. Muito bacana. Por que, que você se, se interessou por design de mídias digitais e por que que você se interessou também, que é uma, uma área não necessariamente junta, que é a produção de conteúdo para games? Por que, que você sentiu uma necessidade de criar um canal na Twitch, de postar com frequência, de jogar com a galera? Com essa com essa ideia que você falou agora há pouco, de ser um espaço uhum. seguro para as pessoas debaterem um pouco a questão das minorias também. Que certo, obrigada. Eu estou muito feliz de estar aqui. Queria agradecer a você e a professora Érica, que me proporcionaram essa oportunidade, né? É, eu sempre gostei da área da de, de informática, redes sociais, design, essas coisas, né? Apesar de nunca ter me aprofundado muito no estudo disso, é uma área que sempre me interessou. E o curso hum. da FATEC, ele abrange justamente tudo isso, né? Ele abrange um pouco de design, ele abrange um pouco de programação, ele abrange um pouco de marketing digital, esse tipo de coisa mais relacionado à internet, né? E... Assim, pessoas da minha idade, né? Eu tenho mais ou menos uns 20... Eu tenho mais ou menos, não. Eu tenho uns 27 anos. E pessoas da minha idade é, cresceram já tendo acesso às redes sociais, começando lá no Orkut e tudo mais. E uhum. é uma coisa que eu gosto e me identifico bastante. Então, é uma faculdade pública, né? Perto de casa, uhum. e eu não perdi essa oportunidade, né? Estou lá estudando. Demorei um pouquinho, mas estou lá estudando. E estou gostando bastante do curso, apesar das dificuldades que faculdade sempre tem, né? Mas eu consegui concluir o primeiro semestre agora com tudo certinho, e então estou bastante feliz por isso. E sobre a questão das lives, eu sempre gostei de jogar. Claro que antigamente eu jogava mais no celular porque eu não tinha acesso a computador, né? Mas daí, quando eu tive acesso ao computador, eu comecei a jogar. Uhum. E daí veio a pandemia, né? Em 2019, 2020 veio a pandemia. Eu fiquei muito mal da depressão nessa época, né? Uhum. Porque acho que o isolamento social acabou mexendo com a cabeça de todo mundo. E daí, duas, duas formas que, que eu encontrei de sair disso foi jogar e vendo lives. Eu assistia muitas lives uhum. e eu achei muito legal. Diferente do, dos vídeos no YouTube, os vídeos do YouTube é uma coisa pré-gravada que você só assiste, né? E nas uhum. lives não, você tá lá, você consegue interagir com o streamer e tal. E isso é muito legal. Então, durante o período, essa foi toda a interação que eu tinha com as pessoas, sabe, através das lives, porque você não podia sair de casa. E eu moro sozinha, né? Então, daí eu ficava mais isolada também por causa disso. Hum. E daí eu pensei, poxa, é, pode falar. Não, eu ia falar, perguntar uma coisa para você. É, eu, eu, tenho, eu tenho essa cor de pele branca, mas meu pai é negro e a minha mãe é branca. Eu sou uhum. é, mestiço. E de uma certa forma também eu me identifico bastante quando você fala da representati representatividade preta no cenário porque Sim. é uma coisa que a gente não se vê, né? Pelo menos eu, eu não vejo a cultura é, afro nos jogos. A gente vê uma coisa muito branca, muito americana, muito internacional. É, felizmente estão surgindo jogos brasileiros com uma representatividade muito bacana. Eu cito sempre o, o Dandara da, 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 da que é de, que é um, que é de um, um grupo de desenvolvedores de Minas Gerais. A gente vê hum. alguma, alguns temas mais brasileiros nos jogos atuais. Você, como fã de Sadie Valley, como é que você faz para se ver um pouco nos jogos ou para colocar um pouco de você é, nas transmissões que você faz? Então, eu gosto de, de pensar que o meu canal é um local assim acolhedor, né? Na Twitch uhum. mesmo, a gente não vê tantas pessoas negras. Principalmente uhum. se forem mulheres e pessoas LGBT, né? Então, uhum. eu acho legal, eu sigo alguns canais que são nessa temática sim, e eu uhum. tento passar isso como uma bandeira que eu sigo, né? É, uhum. Até tem um, um, uma comunidade, né, a Wakanda Streamers, que eles focam uhum. justamente é, nesse, nesse tipo de público, em dar divulgação para pessoas negras, para pessoas é, LGBT e tudo mais, principalmente mulheres que, querendo ou não, é, a gente pensa que hoje em dia já diminuiu uhum. essa diferença, mas na, na prática não é tanto assim, né? Uhum. Então eu quero tanto é, fazer a diferença nesse quesito. Né? E tentar também trazer jogos, por isso que eu falo da questão dos jogos brasileiros. Igual você falou também do Dandara. Eu tenho esse jogo uhum. e é um jogo que eu pretendo trazer em live também. Uhum. Porque é um jogo brasileiro e é muito bom, né? Todo mundo que jogou fala muito bem dele. Então a gente, às vezes, a gente dá muito em foco para o que, que é de fora, né? Para os jogos de, de grandes empresas, e jogos que são uhum. caros e, e muita gente nem tem dinheiro para Inacessíveis. Eles, né? É, exatamente. Então, eu quero trazer um pouco desses jogos. É, lá na Fatec também tem o curso de jogos digitais. E uhum. lá, obviamente, eles fazem jogos. Eu pretendo falar com as pessoas de lá e tentar trazer os jogos de lá para a live também, porque isso vai dar. É, faz parte do, do que eu quero trazer para Twitch, sabe? Trazer pessoas, é, jogos brasileiros, pessoas brasileiras, streamers, mulheres. Homens também, negros e LGBT e tudo mais. Eu ainda tô bem no comecinho, né? E uhum. então ainda não, não consegui focar tanto nessa questão nas lives ainda, mas é algo que eu vou sim trazer aos pouquinhos para dar esse, esse foco maior mesmo. Uhum. No medium, você faz alguns resumos dos jogos, são quase resenhas assim. E é. a gente sabe que produção de conteúdo é uma coisa meio, cada, cada hora você a gente produz de um jeito. Você pretende alguma coisa meio mais jornalística, crítica a respeito dos jogos ou você quer focar mesmo nessa coisa de viver um pouco da experiência do jogo? Então esse essa conta que eu fiz no Medium é justamente para a matéria da professora Erica, né? Que é de portfólio. Ah, entendi. Então eu fiz lá o meu uhum a minha descrição e eu fiz uhum. duas resenhas críticas, né, que uhum. de dois jogos que que eu joguei um pouco e gosto. Como eu uhum. gosto muito de escrever, eu pretendo sim é, trazer mais jogos, principalmente jogos brasileiros e índios, tudo mais né, Esse tipo de jogo que uhum. é o jogo que eu quero principalmente divulgar. E daí eu, eu, não, eu não entendo assim tanto de, de escrita, de jornal, né? Mas assim, uhum. eu, tenho, eu tenho um amigo que, inclusive, me apoia bastante o Olavo, e uhum. ele, ele entende um pouco mais de escrever. E eu vou pedir ajuda dele para fazer essas coisas, porque eu gosto muito de escrever, mas eu não entendo tanto assim da questão técnica, né? Mas eu acho legal é, trazer essa parte da escrita dos jogos também como uma forma de divulgação também deles, né? Uhum, sem dúvida nenhuma. É Uma coisa que eu ia te perguntar, é, que é bastante interessante. Aliás, a, o, o Olavo tá aqui, ó. Aê, Mayara uhum. Lende, mandou um coraçãozinho uhum. para você. Muita <laughs> gente já nos acompanhando. A Olipia Paz Teodoro mandou Mayara Lende. Uhul! Mandem pergunta, uhum. gente. É bastante importante que vocês participem. O meu sócio perguntou aqui no perfil do Drops: é difícil ser produtora de conteúdo periférica no Brasil em que computador. <laughs> Um top de linha custa 10 mil reais, os jogos custam 350 no lançamento. É uma é, é, um, é conviver diariamente, frequentemente, com a exclusão, né, Mayara? Sim, é complicado. Por exemplo, tem tem vários jogos que, que eu não tenho acesso, né? Porque, por exemplo, eu não, não estou trabalhando no momento, né? Então. Uhum. É... Eu consegui comprar alguns jogos quando eu estava trabalhando. Agora eu até ganhei alguns jogos de alguns amigos e tudo mais. E também tem um hum. site, né, o Dead Drop, que eles disponibilizam algumas chaves para os criadores de conteúdo. Então, por ah, exemplo, o jogo que eu estava jogando hoje, o Potion Craft, eu peguei lá. E, então, assim, é legal essas empresas que, que apoiam os streamers, principalmente os pequenos, igual eu, né, que comecei recentemente. Mas, por exemplo, um jogo que eu queria muito jogar, que daí é a questão que eu já falei, né, são dos jogos lá de fora, jogos caros, que é o The Last of Us, que vai lançar acho que ano que vem, né, não sei, em janeiro, se eu não me engano. Ele vai ser o quê? Uns 300 reais, né? Por exemplo, esses tipos de jogos eu já não vou ter acesso. Aí o, uhum. o foco mesmo vai ser nas empresas que apoiam os streamers pequenos, né? Tem empresas que têm os jogos mais caros, mas que de alguma forma dão para os streamers experimentar e focar nas empresas pequenas mesmo, nos jogos pequenos, é, mais baratos, indies, que é o que eu consigo comprar ou acessar de alguma outra forma, né? Que às vezes tem parcerias e tudo mais. E daí tem esse pensilho mesmo. Uhum. E a faculdade te ajuda um pouco a você ter um, um norte nessa produção de conteúdo? Então, é por enquanto eu eu tenho feito assim mais a questão de lives, né? Mas eu pretendo uhum. trazer vídeos para o YouTube, trazer posts para redes sociais, tipo, para o TikTok fazer uns, uns vídeos engraçados, essas coisas, que, que levam uhum. as pessoas a conhecer mais o meu trabalho da Twitch, só que em outras redes, né? Porque, querendo ou não, tem, cada um utiliza uma rede diferente, né? Tem gente que usa mais o TikTok, tem gente que usa mais o Twitter. Então, no curso a gente aprende bastante sobre essa questão do marketing, né? É... Marketing digital mesmo. Então, é algo que vai me ajudar bastante nisso também. Ao longo do curso, eu vou aprender coisas que vão me ajudar. Uhum. Uma coisa que, que me salta aos olhos é. As, as mulheres reclamam muito da questão, e reclamam com toda a razão, da questão da representatividade nos jogos. E um pouco uhum. dessa, dessa questão de, de apoio. Pelo Wakanda Streamers, você sente que você é apoiada? Você sente que é, existe uma cooperação entre os produtores de conteúdo? Ou ainda falta muita inclusão para você sentir uma identificação maior na produção de conteúdo? Então, eu ainda não faço parte da orkanda Streamers, né? Você quer entrar? É, eu quero entrar. Mas assim, hum. eu eu pude ver que tem muita muita gente lá. Por exemplo, tem uma streamer que é mais conhecida, que é a a Legolas. eu não, não, hum. não lembro se pronuncia assim o nome dela, mas ela é da Alcântara Streamers. Então uhum. você vê muito o apoio que ela tem de lá, além de outros streamers também, até streamers que são mulheres trans, né, que querendo ou não, ainda existe um preconceito também quanto a é isso. Enorme. Então uhum. eu vejo é, realmente que eles têm esse apoio lá, sabe? E é por isso uhum. que eu que gostaria de fazer parte deles, porque. Eu sinto que realmente se encaixa assim com, com o que eu quero trazer para a Twitch, sabe, para para a criação de conteúdo em geral que eu pretendo fazer no futuro. Uhum. E você de, em estádio, eu vou pegar estádio Valley como exemplo. Você falou que gosta de jogos de simulação. É, em Stardew Valley, o que, que te chama a atenção do jogo? Você chegou a jogar outros jogos de simulação, tipo The Sims, outros jogos, porque é um jogo que tem um sucesso muito grande é, no público feminino, que é uma coisa Sim. que sempre foi muito negligenciada pelo, pela indústria. Uhum. É, você sente isso jogando Stardew Valley? Você se identifica com a história do criador? O que, que você acha a respeito do jogo? Então, Stardew Valley foi um, um jogo que ele foi desenvolvido por uma única pessoa, né? É, uhum. depo depois ele teve, ele está tendo ajuda atualmente de, de uma empresa, porque ele teve que fazer a atualização 1.5, que foi a maior de todas, né? Ele teve que uhum. fazer o port para outras plataformas, inclusive a atualização para o mobile é, deve sair esse ano, deve sair esse mês, né? Que já está uhum. há um tempo que lançou para o computador e para o celular ainda não. Mas, assim, é uma empresa indie, claro que, que com o jogo ele cresceu bastante, né? E, uhum. e teve muita visibilidade, mas assim, foi um jogo incrível, feito por, por uma pessoa só, um jogo que me faz assim sentir muito bem, sabe? Tipo, quando eu tava com depressão, foi um jogo que me ajudou também, era um dos jogos que eu jogava. Na época uhum. eu jogava no celular, porque eu ainda não tinha computador. Uhum. E é um jogo que, que você faz assim, se sentir muito bem jogando, sabe? É, o jogo tem uma história, tem... A uma construção da história dos personagens sabe tipo do shane quem conhece o jogo é, vai entender que, que fala sobre, sobre a depressão também e como que, que é lidar com isso e como ter outras pessoas com você vão te ajudar sabe então é um jogo no qual eu me identifiquei em muitos aspectos Muita gente uhum. que, que, que faz lives também joga ele, ou já jogou. Muita gente chega também lá no canal, através das lives do Easter Valley, porque é um jogo realmente muito bom. O The Sims 4 também já joguei. Uhum. É bem legal, é legal de fazer uns desafios nele, né, pra uhum. dar uma diferenciada. O jogo que eu tava jogando também recentemente, só que ele já é de uma empresa maior, né. Mas é o Coral Island, que é mais ou menos no mesmo estilo do Stardew Valley de simulação de fazenda. Então, eu, eu gosto bastante de jogos assim e eu acho que até homens também acabam jogando bastante, né? Apesar de, de mais mulheres uhum. jogarem, mas é um jogo assim que faz todo mundo se sentir muito bem jogando. Uhum. Você é mais é, você está dentro dessa, dessa minoria. Como é que você aborda essa questão é, da exclusão por é, sexualidade com o, o seu público, como é que você debate essas questões? Muita gente às vezes que tá no armário que enfrenta preconceito dos pais, dos parentes. Você chega a conversar um pouco sobre isso e você falou também que você passou por depressão. Como é que foi uhum. um pouco isso? Se você puder então... contar. Então, assim, eu me considero é, pansexual, né? Que quer dizer que eu não uhum. me importo pelo seu sexo, se você é homem, se é mulher, se é trans, enfim, uhum. você é uma pessoa, eu gosto de você, acabou, não, não tem isso, sabe? Uhum. É a questão de, de, de eu me de, defino como mulher, então assim, nesse quesito eu acabo até não entendendo muito, muito sobre isso. Mas uhum. eu não sou o tipo de pessoa que não tem preconceito, sabe? Esse uhum. é um assunto que eu não cheguei a abordar ainda no meu canal. Até porque uhum. eu, eu ainda me considero um pouco, um pouco leiga no assunto. Eu confesso que eu não entendo, assim, tã, tanta uhum. coisa sobre isso. Mas eu, eu até tô estudando um pouco a respeito, porque acho que uhum. ninguém deve ser discriminado por, u, pela sua sexualidade, pelas suas opções, sabe? Eu acho que uhum. você é um ser humano e, e todo ser humano deve ser bem recebido e bem tratado em qualquer lugar. Então, eu conheço até alguns streamers que, que são gays, ou lésbicas, ou bissexuais, ou trans. E, uhum. e tipo assim, eu, eu trato todo mundo igual nas lives que eu participo, ou em quem vem nas minhas lives. É, eu sempre deixo claro que é um espaço seguro, então, assim, preconceito, não é tolerado, sabe? Graças claro. a Deus, graças a Deus, até hoje nunca aconteceu nenhum tipo de ataque. Mas uhum. se um dia acontecer, é assim eu vou se a pessoa for intolerante assim tipo não tem espaço no meu canal sabe porque é sim. a gente é ser humano e é isso que importa sabe todo o resto não faz diferença assim sim é e é uma coisa né não sofri ainda ataque mas esperando na verdade porque infelizmente a sociedade é essa jossa que a é. gente vive né as pessoas elas pegam a gente na maior baixaria. A Olímpia Paz, Teodoro mandou aqui, como alguém que estuda com a Maiara, ela é bem aberta para esses papos do Vale. Do Vale é maravilhoso aí, todo mundo do Vale. Até eu que não sou do Vale, eu sei que vocês são do Vale. Mas é, o, que falar, o que eu ia te perguntar é o seguinte: para você foi difícil se assumir como PAN? Como é que foi um pouco isso? Se você pode então, puder falar, claro. Então, assim, na, na verdade, eu. Nunca tive preconceito, assim, mas. Por exemplo, tem gente que, que é mais resistente com isso, né? Por exemplo, Sim. querendo ou não, ainda tem gente que tem muito preconceito com, com gays ou lésbicas, né? Pessoas que ficam com pessoas do mesmo sexo. Eu nunca tive esse preconceito, apesar de eu nunca ter ficado com uma mulher, eu sempre falo assim. É, é só porque não houve interesse, porque se um dia acontecer, sabe, num, eu não me importo com, com o seu sexo, com nada. É você gostar da pessoa, sabe? Uhum. E só que assim, tem pessoas que ainda não sabem que, que, que eu sou assim, né? Mas eventualmente vão ficar sabendo. Na, na internet eu já falo sobre isso, na faculdade também, geralmente locais de trabalho. Mas uhum. tem alguns familiares, por exemplo, que, que não sabem ainda. Talvez vão se chocar ah. quando souber ou não, mas assim... Talvez assistindo essa live, <laughs> desculpa aí. Mas assim, é... meio que eu não me importo muito, sabe? Porque não, não é errado você gostar de alguém do mesmo sexo que você, cara. Não, não tem nenhum não. problema isso, sabe? Então, assim, quem tem... Eu até entendo o fato de algumas pessoas estranharem, sabe? porque querendo ou não, tipo a, o, o mundo foi educado de uma forma onde isso é estranho, não deveria ser assim, mas é assim. O, o problema é, é quem é intolerante, sabe? Porque você uhum. pode muito bem estranhar e não entender, mas você não não, não, não não é seu direito julgar aquela pessoa só porque ela é diferente de você, né? Uhum. Então eu acho que assim cada um tem que seguir seu coração, né? se é o que você gosta, não, não tem nada de errado nisso. Sim. Não, e o problema é o que você falou, não é nem tanto as nossas preferências, mas a questão é, é o preconceito mesmo, é a maldade, né, que está no olhar das pessoas. Eu costumo dizer que eu não sou do Vale, mas eu entendo completamente, porque não, não faz sentido, não, não tem lógica isso, e é uma, é uma imposição mesmo que a sociedade colocou. Érica Caramelo tá aqui no chat, ó é a professora aqui, ó. Mayara Oi, professora! <laughs> tá aqui acompanhando a gente, tá todo mundo conosco aqui. E deixa eu te perguntar uma coisa, é, não vou te fazer uma pergunta profissional, vou perguntar de, de, do que, que você gosta de jogar, do que, que você acompanha... Uhum. É, Teve algum jogo que mudou sua vida, mudou sua percepção, além do que você vai no stream? Alguma coisa que você jogou num ambiente mais particular que ajudou a definir o seu gosto para games? Algum jogo que te fez pensar muito? Tem alguma coisa que você funcionou no universo dos games que mexeu com você? Então, teve um jogo. O jogo assim que mudou minha vida, entre aspas, foi meio que o Sturge Valley, né? Mesmo. <laughs> Porque, entendi. igual eu falei, eu tava na depressão e, uhum. e ele me ajudou a. tinha um motivo a lidar pra depressão ou você desenvolveu esse quadro por várias coisas? Se você quiser contar, claro. Então, eu já, eu meio que já tinha depressão, chama Distimia, de na verdade, que é uma depressão. Uhum. Que ela é mais leve, assim, entre aspas, né? Que é a depressão que a gente uhum. conhece. Porém, ela, ela se arrasta por um longo período de tempo. Então, uhum. eu já tinha. Eu não sabia, mas eu já tinha. distimia já tem alguns anos. E daí, ah. na pandemia, ela se agravou por conta do isolamento social, né? Eu, eu ficava em casa, sozinha, sem ver ninguém, uhum. sem ver a luz do sol, sem nada. E daí, você mora sozinha, né? É. Na época, eu morava com o meu ex-noivo. Mas mesmo assim a gente, uhum. tipo, ele, ele trabalhava, o emprego dele não tinha, não tinha como ser feito online, né? Então eu ficava o dia inteiro em casa sozinha. E daí meio que, que agravou o quadro e eu fiquei, é, passei da distimia para uma depressão real mesmo, de, de ficar na cama e tudo mais. Então, uhum. de Valley foi uma das coisas que me ajudou e as lives também foram uma das coisas que me ajudaram, né? porque de, de tanto ver lives e, e ver que aquilo era legal, eu pensei é ah, porque que eu não posso fazer live também de jogos e conversar com as pessoas enquanto o jogo? E daí foi meio uhum. que assim que começou as lives, né? Então, Stardew Valley foi um desses jogos. É um jogo é, que, que eu achei bem legal em questão de representatividade foi o Tell Me Why, porque ah, nele ó nele tem, ele trata um pouco dessa questão de, de uma mulher trans, né, de, na verdade é o contrário, né é, um, é um, um homem que vira mulher e eu nunca tinha visto é, no, no num jogo que abordasse essa temática, sabe então hum. eu achei assim sensacional, eu gostei bastante da história dele, ele foi hum. um jogo que a Steam deu de graça, né então, hum. bastante gente teve acesso a esse jogo é até hum. um jogo que eu quero um dia trazer em live, né? Eu joguei ele na época hum. que eu não fazia live. E eu até pretendo hum. trazer ele em live porque eu achei é, o assunto abordado. É, não é todo jogo que traz esse tipo de assunto, né? Então achei Sim. bastante interessante. Muito bom. Interessante você você trazer essa coisa, né? Não tem realmente um jogo que trata da. Ou, ou, ou tem aquela apropriação muito ruim. É, da galera trans e, e dos LGBTQIA+, que você bota um personagem que é essa representação. No caso do Tell Me Why, ele conta organicamente uma história a Isso. respeito de uma pessoa que enfrenta esse dilema. Então é um, é um roteiro que organicamente ele aborda é, aquele tema. É muito interessante quando a gente tem um jogo que que segue e são raríssimos jogos que de fato porque está naquele formato sempre tem que ser um jogo de ação tem que ser um jogo violento uhum. é, tem que ter arma tem que ter upgrade e, e não varia muito a respeito disso o que é muito Sim. interessante é, filmes livros tem coisas que te inspiram nessa questão mais cultural tem algum livro que te marcou algum livro que você traz às vezes é, para sua vida ou para a sua vida profissional Olha eu li bastante assim na, na adolescência eu uhum. confesso que, que atualmente eu tô com a leitura assim em falta então acaba que, que no momento assim eu não vou ter um, nenhum livro para divulgar para divulgar não para recomendar mas uhum. essa semana eu até vou viajar né vou viajar para Minas, vou ficar lá uhum. no, no mato por um tempo aí eu quero uhum. voltar ao hábito da leitura também porque é algo muito importante. E ajuda também na escrita, né? Que é uma coisa que eu quero praticar também. E de filme. É o pior que eu também não assisto muito filme, não. Então. Mas <laughs> ah, não precisa ser um filme recente, tá? Eu tô falando pra, pra, uhum. pra você pensar alguma coisa na sua vida, entendeu? Pode ser um negócio que você tenha assistido, sei lá, você tinha 15 anos, você era novinha, alguma coisa que marcou você, que eu queria entender um pouco das suas referências culturais, entendeu? Entendi. Olha, deixa eu ver se eu consigo lembrar. Eu consigo. Eu acho que tem mais séries que, que eu gosto do que, sé que Boas séries. Vamos lá, vamos nessa. Deixa eu tentar lembrar alguma que, que me marcou bastante. Eu uhum. gosto eu gosto bastante de, de comédia, né? Uhum. Uma série que que eu voltei até a assistir esses tempos atrás é a Brooklyn Nine-Nine. Que hum, é uma série muito boa. E um dos pontos dessa série também é justamente a questão da representatividade, né? Hum. Então, um dos personagens principais, ele é negro e gay. Aí tem duas mulheres latinas que lá nos Estados Unidos é tem um certo preconceito também. Sim. Então, é uma série que, que eu gosto bastante. É bem divertida, né? É tipo besterol, mas eu hum. me divirto bastante. E, e traz essa questão da representatividade também. Quem não conhece a série, uhum. ela está na Netflix e é, e é muito boa. Uhum. É, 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 é bacana acompanhar, principalmente por esses temas. Uma coisa que eu ia te perguntar, é, sai, indo para uma questão mais ampla, o que, que você acha dos jogos que são produzidos no Brasil? O que, que você acha de, da sua faculdade ter um curso? É... focado para jogos digitais é... você acha legal que há desenvolvedores que fazem jogos tão interessantes quanto o próprio Estado de Vale que foi desenvolvido por um cara só? Sim, eu acho bem interessante porque, querendo ou não o Brasil, ele é um mercado bem grande no mundo dos games, né? Uhum. Só que mu muita gente nem sequer sabe disso porque só consome os jogos lá de fora e eu mesma também, até pouco tempo atrás, eu não eu não estava tão por dentro disso. Mas uhum. eu vi, por exemplo, que lá na faculdade tem, os alunos até desenvolvem alguns jogos completos e, e lançam e tudo mais. Não, não sei necessariamente se eles lançam oficialmente, mas lançam assim um, um projeto que algumas pessoas podem jogar para eles testarem se o jogo deu certo ou não. Isso vale, vale nota de, de trabalho e tudo mais para o curso de jogos, né? então eu acho assim sensacional porque a gente tem que valorizar as coisas aqui do Brasil né a gente muitas vezes a gente só pensa em consumir o que é lá de fora sendo que aqui no Brasil tem muita coisa boa e daí eu até pretendo assim futuramente se isso for possível trazer alguns desses jogos para o meu canal também porque a gente tem que tem que valorizar o que que é daqui sabe e por mais por menor que seja já vai dá um pouco mais de visibilidade para os jogos e a chance disso crescer e, e dar certo é muito melhor, né? Sim, totalmente. Olavo Júnior tá perguntando aqui para você no chat. É, por que você acha que o público brasileiro prefere o, o estrangeiro, jogos internacionais? Então, é... O, Brasi o brasileiro não é muito patriota, sim. Patriota de verdade, né? É. Então, é, por mais que o Brasil tenha muitas coisas boas, a gente sempre prefere o que é lá de fora. E eu me incluo nisso, porque eu já fui uma dessas pessoas que preferia ela é, fora do que aqui o Brasil. Hum. Só que no Brasil tem muita coisa boa. E apesar dos defeitos que o Brasil tem, que a gente sabe, é um país que tem muito a oferecer e a gente tem que tem que levar isso em consideração, sabe? A gente tem que valorizar o que é nosso também e não valorizar só o que é de fora. Não que a gente não possa jogar os jogos de fora, claro que a gente pode, principalmente quem tem a condição de comprar, né, os que são mais caros. Mas a gente tem que valorizar o que é daqui também. Aí, uhum. tipo, eu acho que é meio cultural essa questão de preferir o que é de fora. Eu mesmo já cresci meio que com essa preferência. Provavelmente por uma uhum. questão cultural mesmo, mas eu acho que é algo que, que a gente, como tudo na vida, a gente consegue trabalhar, né? Sim. Então, eu tô trabalhando isso em mim mesma, né? E na medida do possível quero ajudar também, compartilhando jogos brasileiros e, entre outras coisas, brasileiras que a gente precisa valorizar mais. A Olivia Paz mandou aqui, ó, você considera trazer jogos indies realmente desconhecidos de temas mais diversos, como as visual novels da plataforma itch.io? Sim, é assim, eu vou focar os jogos que eu realmente vou jogar vão ser mais os que eu realmente gostar, né? Hum. Mas assim, eu pretendo sim experimentar de tudo um pouco. Pra, pra, tanto para eu conhecer quanto para mostrar para as pessoas que me acompanham, né? porque assim, mesmo que eu não goste, mas vai que uma pessoa que está me assistindo gosta e começa a jogar, uhum. entendeu? Então assim, é, eu não vou fazer, por exemplo, uma série de um jogo que eu experimentei e não gostei. Mas sim, eu vou trazer o jogo para lá porque, por mais que eu não goste, outra pessoa pode gostar e vai conhecer e vai dar mais visibilidade e vai ajudar todo mundo. Uhum. Exatamente. É, uma coisa que eu ia te perguntar também. É, a gente falou bastante. Ah, sobre. Você produz conteúdo para Twitch. Na pandemia, a Twitch cortou aquela o incentivo para os creators nas subs, né? A galera está recebendo menos agora pelas uhum. subs. Você considera produzir para YouTube, para Facebook e outras plataformas? Ou você, você se encontrou mais na... na Twitch? Então, eu pretendo sim. É... Hum. Mas. Assim, no eu, TikTok, no caso, né, você falou. É, eu vou, eu vou estudar, na verdade, o que, que é melhor trazer para cada plataforma, né? Porque, por exemplo, hum. o YouTube. O YouTube, ele é bom, geralmente, para pessoas que já têm bastante visibilidade, né? Então, assim, eu não sei se, se eu postar alguma coisa lá, sendo pequena, se, se eu vou ter algum resultado. Mas, assim, tudo é uma questão de teste, né? Então, por exemplo, algum jogo que, que eu estiver gostando bastante e eu quiser trazer uma série. Eu posso gravar a live e postar lá no Facebook, no, no YouTube, por exemplo. Aí no, no TikTok eu posso, sei lá, fazer algum vídeo engraçado sobre algum jogo ou trazer algum clipe da Twitch que, que alguém clipou e foi um momento engraçado e postar lá no TikTok. E daí fazendo assim em cada rede social alguma coisa que tenha a ver com o conteúdo que eu quero passar, mas que seja o que, aquele, que aquela rede social mais promove, né? Para tentar assim... É, ter um pouco da Mayara Land em todo lugar e trazer mais gente para Twitch também, que por enquanto é o, o meu canal principal. Uhum. Por que Maiara Land? Então, eu não sou muito criativa, né? <laughs> aí aí eu peguei meu nome, Maiara Land, tipo o mundo da Mayara, sabe? Alguma coisa uhum. assim nesse sentido. É, é um, a ideia sempre foi ter um local onde eu fosse trazer coisas que eu gosto, né? Uhum. E, e ser acolhedor para todo mundo, entendeu? Aí é mais ou Entendi. menos essa a ideia. É um universo acolhedor para a galera que pode te acompanhar e curtir o seu trabalho. Muito Isso. bom! A galera fez perguntas aqui, sua professora está assistindo também. Teve alguma coisa, Mayara, que eu não te perguntei que você queria acrescentar nessa entrevista? Vixe, acho que não. <laughs> Eu fico um pouco nervosa, gente. Desculpa que eu. É eu... a sua primeira entrevista, né? É, nossa, e eu, eu sou tímida, né? Pode não parecer, mas eu sou tímida. Então, hum. desculpa qualquer coisa, mas eu tô muito feliz com a oportunidade. Como é que você se imagina daqui a cinco anos? O que, que você pretende fazer com a sua formação, com os teus canais? É, você trabalharia para uma empresa? Você quer transformar o seu canal num canal de milhões? O que, que você imagina a maior além de. Em cinco anos. Então, eu pretendo. Uma coisa que eu vou fazer bastante é focar nos estudos, né? Porque esse é um curso uhum. que realmente gosto e acho que ele pode me agregar bastante. Aí a ideia é trabalhar na área da minha formação e uhum. ter as lives como, como um segundo emprego, sabe? Porque. Sim. Porque assim, eu entendo, claro, se, se eu ficasse famosona na, na, na Twitch, seria maravilhoso, mas assim, a gente sabe. Aí que vira a chance... seu primeiro emprego. <laughs> é, mas assim, a gente sabe que a chance disso acontecer, ela, ela acaba sendo pequena. Não é todo mundo que, que consegue crescer tanto assim. E, hum. e assim, a, a, a vida custa caro, né? Você morar sozinha, pagar suas contas, assim, custa caro. Então eu sinto que eu preciso ter um emprego né uhum. e mas as lives seriam como um segundo emprego então eu vou continuar fazendo porque assim eu vou continuar jogando de qualquer forma porque é uma coisa que eu gosto de fazer uhum. então eu jogo nas lives é o dinheiro que eu for recebendo lá eu vou usando para fazer a manutenção das lives por exemplo para comprar se lá um, um microfone ou para comprar uhum. alguma coisa para sortear para quem tá me vendo entendeu esse tipo de coisa e uhum. daí eu trabalho na área do meu estudo e a, as lives fica sendo um segundo emprego que se autossustenta, né? O que eu vou recebendo lá vai me ajudando a fazer a manutenção das lives para eu poder continuar com isso que é algo que me faz muito bem. Excelente. Maiara, muito obrigado pela sua presença. Gostei muito dessa conversa que você tenha sucesso e sim que você tenha eventualmente não sei se não sei se é exatamente eu desejo isso porque é uma dor de cabeça também se virar um influenciador <laughs> digital mas se você der é. certo eu desejo aí todo sucesso para você que você dê muito certo na sua carreira que você mantenha essa mentalidade muito importante que você falou agora há pouco que é uma frase que a gente ouve pouco eu vou focar nos estudos foca sim, estuda sim. se qualifica é, é um mercado difícil é um mercado preconceituoso LGBTfóbico racista, a gente não pode tirar da mente isso, é... uhum. e mas isso de maneira nenhuma pode ter que te desmotivar. Como você falou, você está criando um espaço seguro, você tem que usar isso como um trampolim para justamente é, tornar esse mercado muito melhor do que eu... o que ele é hoje em dia. E eu boto fé assim em você, em várias pessoas uhum. que a gente está tá vendo crescer. E eu te desejo sorte. Para mim, não é não é um privilégio seu ter esse espaço. Você conquistou. Então você merece uhum. estar aqui conversando com a gente. Tá Muito obrigada, agradeço demais a oportunidade a você e a professora Érica, né, que me indicou, Sim. e a todo mundo que, que me acompanha tudo e me culpa ajuda da Érica. de alguma forma. É tudo culpa da Érica <laughs> e todo mundo que, que me ajuda de alguma forma. Agradeço demais, principalmente o Olavo e a Oli que está sempre comigo e está aí também assistindo a live. Muito obrigada para todo mundo. É isso aí. Muito bom, Mayara, Além de com a gente, Mayara, boa sorte. Os links estão nas redes sociais, a gente vai divulgar também no nosso post lá no site. Beijo, bom descanso, viu? Obrigada, tchau, tchau. Tchau, tchau. Vamos seguindo aqui mais um pouquinho na live, gente. Deixa eu ler para vocês aqui algumas notícias muito rapidamente aqui, só para a gente fechar muito bem. Gostei muito dessa conversa. Vocês vão ver cortes, vão ver muito conteúdo que a gente vai produzir em cima. É, de tudo que a gente está fazendo por aqui. Deixa eu pegar algumas notícias que a Monique Alves separou aqui para gente, só para gente finalizar. É, tem série do God of War da, da Amazon, tem a Able Gamers no prêmio Esportes, que foi é, justamente homenagear, homenageada, tem o Enigma do Medo, que é um jogo brasileiro do Celbit que já entrou em pré-venda. Tem a multa da Epic Games, tem muita coisa bacana para a gente abordar. Vão curtindo, vão compartilhando, vão curtindo, vão compartilhando, vão curtindo e vão compartilhando, gente. Muito obrigado a todo mundo que está nos acompanhando aqui. Vamos começar pela notícia da Amazon. A Amazon afirma que a série God of War será fiel ao jogo. Notícia aqui do meu querido sócio. Cal Tóquio, a Vernon Sanders, o principal é, responsável pela Amazon Studios, afirmou que a série inspirada em God of War pretende respeitar a saga criada para os games do anti-herói Kratos. Em entrevista ao Collider, o produtor falou sobre a adaptação de God of War e assegurou que a Amazon trabalhará em parceria. Com a PlayStation Productions e com a Sony Santa Mônica para criar uma adaptação fiel do jogo. Sabemos que existe uma base de fãs muito apaixonada por God of War, mas estamos sempre à procura é, é se, se existe um núcleo emocional real, se existe uma verdadeira narrativa, e penso que isso é parte do que torna God of War tão especial. Segundo Sanders, o material da primeira temporada está incrivelmente fiel ao material original. Esse é o God of War que deve virar. Série. Vamos falar um pouquinho de acessibilidade, que é um assunto fundamental, e que deu uma viralizadinha no nosso Twitter, Vou falar um pouquinho da Able Gamers. A Able Gamers ganhou homenagem no prêmio ESports Brasil, que é o prêmio mais importante no setor de esportes nacional. A Able Gamers recebeu uma homenagem no, no prêmio ESports Brasil na última sexta-feira, dia 16 de dezembro de 2022. Em menção honrosa, foram destacadas as conquistas da instituição no ano de 2022 as quais englobaram desde a entrega dos controles adaptados para pessoas com deficiência, até parcerias inéditas com participação em grandes festivais e a formação das primeiras turmas do curso Accessible Player Experience, a APX. Além da homenagem o Prêmio Esportes Brasil lançou, em parceria com a Able Gamers, uma nova campanha de arrecadação de fundos no Catarse. O objetivo da campanha é angariar recursos para a doação de 12 controles adaptados em 2023. Os destaques que levaram a Able Gamers a ser reconhecida pelo Prêmio começaram em maio, quando a instituição formou a primeira turma APX no Brasil. Ao todo, a ONG formou 10 profissionais em desenvolvimento de jogos acessíveis. Essa formação. É um grande diferencial do mercado de games brasileiro, já que atualmente existem pouco mais de 300 pessoas no mundo com o um título reconhecido internacionalmente. No mês de julho, a IBO Gamers mar marcou presença no Big Festival ao lado da publisher DX Gameworks. Ambas as empresas se uniram em um stand com acessibilidade jamais visto em uma feira de videogames. Isso permitiu que as pessoas com deficiência jogassem os lançamentos da DX Gameworks com controles adaptados, áudio descrição da gameplay e atendimento em Libras, realizado pela Icon Libras. Eles estão com essa campanha no, no catarse, só para colocar aqui para vocês, precisando de 30 mil reais. Então é muito importante aqui que vocês apoiem. E que vocês tenham conhecimento dessa campanha da Able Gamers Brasil, mais o prêmio Esports é, Brasil, que é bastante necessário para vocês acompanharem. Um videozinho de um minuto. Verdades. Vamos ver aqui. Vamos lá. Como é bom saber que no universo gamer existem organizações que lutam pela acessibilidade na indústria de jogos, gente. Isso é muito, muito, muito importante. Talvez seja uma das formas de dizer que as diferenças só vêm para somar. Vamos dizer é inclusão, né? Com certeza. E para o Peb, mais uma vez, o que celebra, que foi destaque, quem brilhou no cenário e os jogos que caíram no gosto da galera, nada mais natural do que dar espaço para falar de solidariedade, oportunidade e amor. Hoje a gente quer dar espaço e enaltecer esse movimento transformador da ONG Able Gamers. Exatamente, gente. Um dos pilares da Able Gamers é construir controles adaptáveis, e acessórios totalmente customizados para se adaptar aos jogadores, fazendo com que as pessoas que têm deficiência, que possuam qualquer deficiência, possam jogar. Qualquer um pode jogar, a verdade é essa. Todo mundo, exatamente. E para esse projeto continuar transformando cada vez mais pessoas, você pode doar também. As doações poderão ser feitas online através da página da Able Gamers no Catarse. Não deixe de contribuir para essa causa. AbleGamers.org.br é bom saber que é possível fazer a diferença na vida das pessoas pelo game também, né? Essa é uma iniciativa muito Vamos bacana e eu recomendo mesmo que vocês contribuam, que vocês ajudem. Vamos falar de um outro jogo brasileiro necessário, gente, que é o Enigma do Medo do Selbit. Está em pré-venda. Vamos ver o preço dele aqui. Enigma do Medo é um jogo nacional muito promissor que com a direção de Rafael Lange, mais conhecido como Selbit nas redes sociais. É, e produção da Dumativa entrou em pré-venda e já anunciou que será estrelado elenco de dublagem. Para quem curte a boa dublagem nacional em filmes e séries, o game deve ser um prato cheio sob o comando do ator Fred Mascarenhas de *Horizon Forbidden West* Multiversos. O jogo terá vozes de Guilherme Briggs, Manolo Rey, Pamela Rodrigues, Karen Padrão, Hércules Franco, Rafael Rosato, Carol Crespo, Helena Palomanes, Thiago Zambrano e Marco Ribeiro. Focado no mistério e exploração de um de mapa não linear, tudo ao estilo pixel art com cenários 3D, o jogo trará muitos enigmas para resolver, além de combates contra monstros. Dessa vez, entraremos na pele da jovem detetiva paranormal, Mara, paranormal Mia, que está em busca do seu pai desaparecido. Também acompanhamos o cachorro Lupe. Teremos que desbravar o perímetro, o lugar que não existe, a fim de desvendar esse mistério. Enigma do Medo tem previsão de lançamento para o primeiro semestre do ano que vem, mas a sua pré-venda está disponível através do site Nuvem Medo. Futuramente o plano é levar o jogo também para os consoles e quem adquirir o título antecipadamente também garante uma skin totalmente exclusiva do cãozinho Lupe. Atualmente os valores do game partem de R$ 50,00 no preço estándar para PC. O bundle com passe de temporada sai por R$ 85,00 enquanto itens extras como uma trilha sonora e webcomic podem ser comprados por 105 reais. Muito interessante. Mais um jogo brasileiro para você ficar atento ao que tá rolando. Vou curtindo e vou compartilhando. Vou curtindo e vou compartilhando. Vou curtindo e vou compartilhando. Uma... Um rumor, gente, já tá circulando de Last of Us, parte 3. Olha só. Tá lá no Canal Tech. The Last of Us Parte 3 já está em desenvolvimento aponta um rumor. The Last of Us Parte 3 já estaria em desenvolvimento pelas mãos da desenvolvedora Nauri Dog é o que aponta um rumor vinculado no Twitter que indica o título como o próximo game não só da empresa mas do criador Neil Druckmann que acompanha a franquia desde a sua gênese e inclusive está envolvido na adaptação para o seriado com estreia marcada para janeiro. O boato veio da conta Vir Anon. Que sinaliza conhecer pessoas divertidas e ter um bom histórico de informações antecipadas sobre o mercado de games, até mesmo a série baseada na franquia. A revelação, inclusive, veio em tom de brincadeira, com o responsável da conta afirmando que soltaria algo novo caso não recebesse episódios da adaptação de Last of Us antecipadamente. Isso não aconteceu, claro, veio esse rumor, ele dizendo que vai ter The Last of Us Parte 3. Ele aponta ainda uma mudança importante da Naughty Dog quanto ao futuro game de Uncharted, sendo desenvolvido por outro estúdio. Enquanto isso, a empresa também trabalha em facções, o novo multiplayer da franquia de Last of Us, que deveria ter chegado há dois anos, junto com The Last of Us Parte 2, mas foi transformado em um título individual e segue em produção, ainda sem data de lançamento, segundo o Veer Anon. Ele deve chegar antes de Parte 3. Isso tudo é rumor, não tem nada confirmado, mas é bom a gente ficar atento que isso aí pode virar uma notícia importante. Vamos para a penúltima notícia de hoje, gente. A Epic Games vai ter que pagar 520 milhões de dólares em multa por conta de Fortnite. As alegações que a Epic Games violou as leis de proteção de privacidade online para crianças e fez jogadores comprarem itens sem intenção. A desenvolvedora chegou a um acordo com a comissão de Federal de Comércio dos Estados Unidos, a FTC dos Estados Unidos. No total, a dona do Fortnite terá que pagar US 520 milhões de dólares, cerca de 2,75 bilhões de reais. O valor inclui uma multa Recode de 275 milhões. Essa parte é voltada justamente no caso de violações da regra de proteção de privacidade online das crianças, o Copa. Já os outros 245 milhões são referentes à configuração de compra que enganava jogadores e fazia com que eles realizassem compras acidentalmente. Então esse caso aí dessa, dessas compras polêmicas estão gerando aí alguns prejuízos para a Epic Games. Vamos para a última notícia de hoje, gente, que é sobre Death Stranding, que é o jogo do, original do Hideo Kojima, vai virar um filme com produção do próprio Kojimão. O lendário criado, autor de jogos Hideo Kojima finalmente vai se aventurar no cinema. O criador da série de Metal Gear anunciou uma parceria com a Hammerstone Studios de Noites Brutais para produzir uma adaptação de Death Stranding para as telonas. Ainda não há qualquer confirmação sobre data ou elenco, é, mas já foi confirmado que o próprio Kojima vai atuar muito de perto para levar a história de um mundo pós-apocalíptico em uma nova mídia. E levando em conta que já vinha flertando com a sétima arte há algum tempo, esse movimento parece ser mais do que natural. São essas as notícias de hoje, gente. Tivemos uma entrevista muito bacana para vocês acompanharem do ponto de vista de inclusão. E eu quero agradecer a presença de todos vocês. Vida longa e próspera, gente. Boa noite para todo mundo. Boa janta para quem não jantou. E fiquem atentos às nossas programações. News Games sempre de terças-feiras, às nove e meia da noite, como a gente fez hoje. E o Drops Debate, eu vou retomar as entrevistas por lá no ano que vem. São de segunda-feira. Às quatro da tarde, estourando quatro e dez. Eu prometo não atrasar mais tanto quanto foi esse ano. A gente vai continuar fazendo gameplays, mas mais fora desse horário. Era mais isso que eu tinha para falar pra vocês, gente. Até mais! Boa noite para todo mundo! Boa janta pra quem não jantou. tô. Até mais! Tchau, tchau!